Pessoal, vamos começar mais um programa dessa semana com muito carinho, com muita disposição. É uma coisa que eu adoro fazer e por isso estou aqui hoje nessa residência da minha cliente, uma cliente que eu gosto muito. E eu estou aqui hoje por um motivo bem especial. Faz 2 semanas eu fui na Expo Revestir em São Paulo, que é uma das maiores feiras de revestimentos do Brasil. E lá eu fui na feira da Castelato, onde os produtos aqui em Porto Alegre são exclusivamente vendidos aqui na Labiliarte, que é o meu fornecedor. E o que aconteceu? Eu tive uma honra de ser escolhido pela Castelato para estar no catálogo da Castelato. E o que a Castelato fez comigo? Ela mandou os produtos antes de ser lançados lá em São Paulo. Ela me presenteou esses produtos e eu escolhi uma cliente minha, que no caso foi essa aqui, de um condomínio aqui na Zona Sul de Porto Alegre, onde eu utilizei esse produto que está aqui atrás de mim. Então eu presenteei essa minha cliente com esse produto aqui, tá? Então eu utilizei
nessa parte aqui dessa sala de estar dela, esse produto aqui se chama Rigato, que foi aquele produto que eu achei bem interessante, né? Então, aqui eu posso mostrar um produto que, em primeira mão, eu posso dizer que ela é uma das pessoas que, do Brasil, ela é uma, não sei se é a primeira, mas a primeira ou a segunda que tem um produto desses aqui no Brasil. Então, eu estou mostrando ele em primeira mão, com certeza, né? Porque a gente só pôde ver ele lá na feira, lá em São Paulo. Então, eu estou querendo mostrar para vocês que esse é um produto de lançamento da Castelato no Brasil, que com certeza vai estar exposta na Casa Cor Porto Alegre, vai estar exposta também na Casa Cor São Paulo e nas principais mostras de arquitetura aqui no Brasil. Então, eu estou aqui para mostrar hoje que esse foi um presente da Castelato para mim, que eu agradeço muito a Castelato o fato de ter sido honrado com esse presente. Teve que ser sigiloso, eu só posso falar agora porque a feira Expo Investir já aconteceu e esse meu trabalho aqui está contemplado na primeira página do catálogo da Castelato, que está divulgado para todo o Brasil. Então é uma honra, por isso que eu digo, eu adoro trabalhar com a Castelato, eu curto e amo os produtos da Castelato, mas ao mesmo tempo também eles gostam do meu trabalho e divulgam o meu trabalho também. Então isso se chama parceria, gente. Então tá aqui para vocês visualizarem esse ambiente que ficou maravilhoso e isso foi um presente da Castelato e esse também foi um presente que eu dei para minha cliente, que é uma cliente minha, que eu posso dizer que eu trabalho nos projetos dela faz 8 anos. Então há 8 anos tá aqui o presente que eu quis dar para essa minha cliente. Fiquem com as imagens aí, espero que vocês gostem. De novo, estou aqui numa outra obra minha, num condomínio fechado aqui na Zona Sul de Porto Alegre, onde estou nessa residência, que vocês podem visualizar aqui, que eu estou na parte aqui da sala de uma lareira, na parte lá, aqui eu tenho uma outra sala, lá eu tenho outras salas no fundo de jantar, de estar, lá no fundo eu tenho a área da piscina, eu tenho um gazebo também lá no fundo, que foi projeto meu, que a gente está em construção. Então aqui eu estou falando, vocês estão escutando barulhos, um monte de coisa, obra é assim que funciona. A casa ela tem já por si só um estilo rústico, então eu estou deixando a casa com um estilo mais assim, contemporâneo. Um contemporâneo rústico, digamos, que é isso que eu quero fazer. Contemporâneo rústico com toque clássicos. Por isso que eu digo que ela tem mais o estilo contemporâneo mesmo, porque ela vai ser uma mistura de vários estilos. Então aqui, o que eu quis dessa casa? O que meus clientes pediram? Como eles recebem muitas pessoas, é um casal com 3 filhos que recebe muitas pessoas, tem muitos amigos, muitos relacionamentos, eles gostariam disso, essa amplitude toda que a gente tem aqui. Então aqui vocês estão vendo, vocês conseguem aqui da frente ter a visualização até o fundo do gazebo, onde eu tenho lá a parte lá dos fundos, que é ali onde vai ter a churrasqueira, ali naquela parte lá aberta, lá nós vamos ter a parte eu vou ter também um pergolado, eu vou ter espreguiçadeiras, mesas, cadeiras, onde as pessoas vão poder ficar no verão. Eu vou ter sala de jogos, eu vou ter a parte a parte onde as pessoas vão poder ter a parte de home theater, a parte de jantar, a parte de gourmeteria, né? Depois eu vou poder mostrar no vídeo também alguma parte eu vou mostrar também para vocês poderem visualizar como é que vai ficar esse projeto junto, vou mostrar algumas perspectivas. Então aqui vocês vão poder visualizar essa parte aqui, essa amplitude, que era isso que eu queria mostrar para vocês. Vamos continuar vendo esse projeto, vamos lá. Como eu estava falando para vocês, esses meus clientes recebem muitas pessoas. Então, esse espaço que vocês estão visualizando, eu estava falando para vocês, antes eu estava lá naquela parte da entrada, a gente estava vendo de lá para cá, né? Então, o que acontece? Esse ambiente que a gente está aqui agora, desse pilar para cá,
esse ambiente não, ele não existia. E era necessário eu ter esse ambiente para a gente fazer essa parte aqui, o home theater, ali a gente vai fazer a parte de sala de jogos, vai ter uma mesa de sinuca, aqui eu vou ter um estar, onde eu vou ter a parte de jogos, porque ali vai ter a mesa de estar e jantar. E eu precisava ter mais um espaço para ter esse espaço de convivência. Então toda essa parte aqui é uma parte que eu construí, na parte de cima eu fiz um terraço, porque a vista que eu tenho aqui em cima para o Guaíba é maravilhosa, é super interessante. Né? Então, essa parte aqui é toda a parte que eu fiz, é uma ampliação para eu ter essa parte toda integrada, que vocês estão tendo um ângulo agora daqui para lá, diferente daquele ângulo lá de cima que vocês estão vendo. Lá no fundo eu tenho a escada que leva ao segundo pavimento. Né? Então, toda essa parte do piso aqui, eu estou colocando esse piso que ele é meio cinza para ter esse ar mais contemporâneo, que antes nós tínhamos um piso de madeira, que a gente está tirando esse piso de madeira para tirar essa parte toda rústica da casa. Né? No canto ali eu tenho a parte de gourmeteria, né? E para ter toda essa parte de integração com o jantar, com o estar e a parte de jogos. E aqui, ela não está colocada ainda, mas aqui eu vou ter também uma esquadria em vidro, toda em PVC, para ter essa limitação, quando as pessoas quiserem ficar na parte de estar e na parte de jogos, a gente poder fechar. Então, se os filhos quiserem fazer uma festa aqui e os pais quiserem lá ficar batendo um papo, alguma coisa, a gente pode fechar essa parte. Então, é uma casa toda pensada na parte de integração com a família. É isso que é legal. E depois, na parte lá dos fundos, que vocês vão poder visualizar depois, eu tenho a parte toda do gazebo, onde eu também fiz uma outra churrasqueira, eu vou fazer uma outra bancada, uma outra mesa, uma bancada refrigerada também, uma coisa... Lá sim, eu fiz uma coisa bem mais rústica, uma coisa bem mais... um rústico bem moderno, que eu vou mostrar para vocês também daqui a pouco. E aqui a gente está no fundo da residência, aonde eu projetei esse gazebo, né, que é um gazebo para a gente ter nos dias de verão, né, que a gente não quer que a família fique na parte dos fundos da casa, que tenha uma maior convivência aqui com a piscina. Eu vou fazer aqui na lateral também um deck. Então eu fiz essa parte aqui que eu tenho uma churrasqueira. Aqui eu vou fazer um fogão a lenha. Nessa parte aqui eu vou fazer todo um tampo com aqueles balcões refrigerados, né, com aquelas portas refrigeradas, todas elas bem interessante, com um acabamento bem legal. Aqui também eu tô usando esse revestimento que imita uma madeira de demolição, que ele tem esse revestimento como se fosse uma madeira de demolição azul. Aqui em cima esse filete, tá falando, por que deixou esse filete aqui, né? Engraçado, mas eu vou fazer uma prateleira de madeira de demolição também. O piso também que eu estou utilizando aqui é o mesmo lá de dentro, para ter essa cara meio assim de concreto, né? E até as próprias paredes, gente, ó. A própria parede eu estou deixando exatamente no concreto. O próprio telhado aqui que eu fiz, essa estrutura toda, foi o projeto lá do nosso escritório. A gente vai deixar aparente, as telhas vão ficar aparente, para ter essa cara bem assim de uma mistura contemporânea, mas com aquele toque assim, digamos, de casa mineira, né? A modernidade aqui eu deixei por conta dessa parte de todas as esquadrias, elas são em PVC, para ter toda a parte de modernidade. Eu tomei cuidado aqui também, né, gente? E aqui eu poderia até fazer uma esquadria até embaixo, mas aqui eu não fiz ela até embaixo, exatamente para ter essa altura fixa aqui, porque como aqui eu tenho uma escada que leva a parte de baixo, eu tive cuidado para fazer essa parte fixa, para nenhuma criança cair na parte de baixo aqui, porque essa aqui é uma altura ideal, né, para uma criança não cair lá embaixo. Ideal, eu tive mantido essa altura aqui alinhada com a boca aqui da churrasqueira.
Aqui também eu tenho um banheiro, né? Que na realidade é só um lavabo, ele não vai ter chuveiro, porque o chuveiro para piscina tem aqui na parte externa. Então vai ficar um espaço agradável, vai ter ar-condicionado também, porque nos nossos dias aqui em Porto Alegre está cada vez mais quente, né? Então vai ficar um espaço bem sofisticado para ter essa integração toda com a parte da piscina, e lá dentro tem toda aquela parte de convivência com a família para fazer festas e tudo mais. Então, estou agora chegando no segundo pavimento e vou mostrar para vocês a continuação da obra. Porque meu objetivo é finalizar essa parte aqui de cima primeiro, deixar pronto e a gente continuar a obra na parte térrea. Aqui eu vou entrar agora na suíte master, eu vou mostrar para vocês a parte do banheiro e do dormitório e depois o terraço lá na parte externa. Vem comigo. Então, essa aqui é a suíte master do casal. Como eu falei para vocês, eu coloquei essa casa abaixo. Essa casa vai ter todas as paredes aqui em cima branca, exatamente porque eu vou usar bastante a formação de madeira. O piso aqui em cima ele vai ser um piso laminado, né? Que ele vai ter essa mistura como eu estava falando para vocês. Aqui vai ser a parte da suíte dele. Os móveis também aqui dessa residência foram projetados todo pela toda esquina. Aqui vai ser o banheiro. É o banheiro do casal, né? Aqui eu tô fazendo toda a parte da banheira, projetei ali os nichos. Aqui, na realidade, como eu tenho essa inclinação aqui, eu vou trabalhar também com essa parte inclinada. Ali eu vou ter a parte do vaso sanitário, aqui eu vou ter minha bancada. E agora a gente chegou aqui na suíte propriamente dita, né? A suíte tem um tamanho super bom, né? E eu ainda peguei, ampliei o vão que eu tinha da porta-janela aqui. Inseri essa porta também de PVC, como todas as portas-janelas dos dormitórios, que eu tenho mais agora, o dormitório de hóspedes, tenho o dormitório da filha, o dormitório do filho, todos saem para esse terraço. Né? Inclusive aquele terraço que eu criei acima da sala de jogos. Então o que eu fiz? Eu tenho toda essa visão ali para a piscina e para o gazebo, e em função disso, essa janela que eu tenho aqui, eu vou isolar. Porque bem nessa parte aqui, eu vou fazer a cabeceira da minha cama. Também, toda ela pela toda esquina, claro. Então essa parte aqui eu vou ter a cabeceira da cama, lá na frente eu vou ter o móvel com a televisão e tudo mais. E esse meu forro inclinado aqui, como eu tenho um forro inclinado de madeira, eu resolvi manter ele na realidade. Né? Eu vou ter os meus embutidos aqui de crocos e tudo mais. E nas laterais, com certeza, eu vou ter pendentes maravilhosos lateados aqui na cama. Então aqui para você sentir um pouquinho de como é que é a suíte. E vamos aqui para fora agora e eu quero mostrar para vocês como é que ficou essa parte toda aqui também do terraço. Vocês vão ter uma vista também da parte lá de fora também. Olha só. Aqui ficou toda a parte do terraço. Essa parte aqui que eu tô aqui em cima, gente, essa parte, esse nível mais alto que eu subi aqui, é toda a parte que eu ganhei em cima da parte da sala de jogos. Então, foi uma área que eu ganhei e daqui, ó, se vocês puderem visualizar, ó, olha só que legal aqui, ó. Eu tenho uma vista maravilhosa lá do Guaíba também. Então por isso também foi um dos objetivos que eu quis aproveitar para ter esse terraço. Aqui também eu consigo ter o terraço aqui, ó, dos três dormitórios, o quarto do filho, o quarto da filha e o quarto dos hóspedes. O
banheiro do filho ele vai ser preto e cinza. Então aqui eu trabalhei com essas peças aqui, elas são peças de 80 por 80, nesse cinza, que eu considero super atual, sofisticado. Eu usei as mesmas peças no piso e na parede. E aqui, também como ele vai ser preto e branco, eu trabalhei aqui com essas pastilhas, né? Ela é fosca e com brilho, em cima e embaixo. E aqui eu vou ter o meu espelho, e a minha bancada. O meu espelho aqui ele vai se salientar um pouquinho mais abaixo ainda, onde eu vou ter uma iluminação, né? E aqui essa parte aqui que não tem nada, eu vou ter ainda a minha pedra, né? E o espelho da pedra de granito que vai ter preto. Da filha. A filha é uma menina de 15 anos, então eu queria fazer uma coisa toda diferenciada, que na realidade as peças eu escolhi junto com ela, para ter exatamente o perfil dela. Então aqui na lateral onde eu tive o box, a gente colocou essas peças aqui que tem uma linguagem bem retrô, né? O restante das peças, piso, parede, a gente colocou as mesmas peças que tem essa parte fosca, que são peças 50 por 50. E aqui atrás, para ter um contraste, para quem entrar e ter uma relação com as peças, a gente colocou essas pastilhas, mas é uma pastilha diferenciada, né? São umas pastilhas bolhas, né? Que como se tem, ela tem umas bolhas de águas na parte interna. Então, são umas pastilhas super legais, umas pastilhas bem descoladas, que é para ficar a cara do banheiro dessa adolescente. Então, esse foi o programa dessa semana. Agradeço a todos vocês, onde eu pude mostrar o lançamento da Castelato, que foi o Rigato. Espero que vocês tenham gostado. E também pude mostrar um pouco do andamento dessa obra que o meu escritório está realizando aqui nesse condomínio da Zona Sul. E quero, como sempre, agradecer aos meus apoiadores, que sem eles esse meu programa não existiria. Eu agradeço a confiança que eles estão tendo com o meu trabalho, que agora eu estou iniciando, que é a Todeskine, a Macrovision, a Brolho Iluminação, a Ladrilhite e a Casieri. Gente, muito obrigado, tenham um ótimo final de semana e fiquem bem, como sempre. Muito obrigado. Eu tenho certeza que agora, assim, ó, quem tá aí do outro lado vai morrer de inveja de mim. Porque eu tô num lugar, vocês imaginam um lugar bom, agora imagine um lugar maravilhoso. É o lugar que eu estou, que é aqui, ó, no Briggs, ateliê de brigadeiro que todo mundo conhece, que nós sempre mostramos aqui no programa, e que tem mais de 100 sabores de brigadeiro. Gente, vocês sabem o que é isso? Mais de 100 sabores de brigadeiro. E é claro que nós não podemos pensar em Páscoa sem pensar em Briggs, não é? Afinal, o Briggs tem embalagens maravilhosas, presentinhos maravilhosos, e também aqueles brigadeiros no balcão. E não tem presente melhor do que a gente vir aqui, encomendar, encontrar um presente que seja a cara da pessoa que a gente quer dar. É muito mais personalizado, é muito diferente do que a gente ir num supermercado, comprar uma caixa de bombom ou um ovo. Isso aqui é muito mais gostoso e tem muito mais valor na hora que a gente dá, não é? E hoje eu quero mostrar para vocês tudo que a Briggs preparou para nós darmos de presente para os nossos queridos, para colocar na cesta, para os amigos, para os clientes. Primeiro, que não tem aqui, mas que é a nossa tradicional bisnaguinha, que isso é bárbaro para empresas, para dar para os seus parceiros, e elas vêm personalizadas. E nós vamos começar por aqui. Olha aqui essa colomba pastel, que ela é toda recheada de brigadeiro. Isso aqui é um luxo para a gente até comer também de tarde, no domingo, onde a gente está reunindo com a família. Esses aqui, ó, são todos de potinho, aonde nós podemos preenchê-los com o brigadeiro da nossa preferência. E eles são, os coelhinhos são as graças, não é? Olha aqui. Tem para vários, tem esses bem divertidos, assim, mais vesguinhos, as pelinhas, que a criançada vai amar. Se os adultos amam, quem dirá as crianças?
os mini brigadeiros, que também são um luxo. Um vidrinho com três sabores de brigadeiro. Isso aqui, quem é que não gostaria de receber, né? Eu digo que isso aqui a gente tem que carregar até dentro da bolsa, assim, para vencer aquelas TPMs, quando nós não estamos muito, quando a gente está meio irritado, que a gente precisa de um chocolate. Olha isso aqui. Tem lembrança melhor para a gente dar do que isso aqui, que já vem com a colherinha? Bom, este aqui, esse doce desse coelho aqui, ele vem com bolo de cenoura e brigadeiro dentro. Não tem melhor, né? E a gente, ó, como de colher, numa tacada só, porque é irresistível. Isso aqui, ó, gente, é marshmallow com brigadeiro. Qualquer uma dessas encomendas dá pra fazer, tem que fazer com alguma antecedência pra Brix poder atender todo mundo. Essa caixinha de ovos são ovinhos de chocolate recheados de brigadeiro. Aqui, ó, olhem a graça dessa lembrança, que são os ovinhos abertos, recheados de brigadeiro, e vem com a colher com essa cenourinha em cima, é um luxinho. Bom, isso aqui, tenho certeza que, ó, não existe presente melhor. Olhem aqui, gente. Isso aqui a gente come com os olhos. Aqui, uma outra versão, uma colher colorida, que pode ser também para criança, que é a metade do ovo de chocolate, chocolate super selecionado, recheado todinho de brigadeiro. E eu vou confessar uma coisa para vocês. Na Páscoa do ano passado, eu peguei para mim, para minha filha, esse aqui. Nós fomos pro cinema e no cinema a gente comeu inteirinho. Cada um comeu um. Tem a versão menor e o bolinho, o mini bolinho de Kit Kat, também recheado de brigadeiro. Eu acho que eu nem preciso dizer mais nada, não é? Porque isso aqui, só de a gente olhar, dá água na boca. Eu tenho certeza que a pessoa que vai receber qualquer uma dessas lembranças aqui de Páscoa vai ficar assim, ó, feliz da vida. Se você quiser experimentar os brigadeiros da Briggs, que são mais de 6 sabores, dá uma chegadinha aqui, faça sua encomenda, também tem no balcão a pronta entrega. E daqui, ó, a gente sai muito mais feliz. Bom, e se você quiser experimentar essas delícias da Briggs, fazer a sua encomenda, ou então só matar aquela fomezinha de tarde que dá de chocolate, dá uma chegadinha numa das duas Briggs. A Briggs tem aqui na Anitta Garibaldi, esquina com a Alvarenga, com estacionamento, e na Dona Laura, esquina com a Mariane. São duas lojas esperando por vocês com essas gostosuras todas.
I'm sure on Monday I was hoping someday you'd be on your way to better things. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out, not about to lie down. Mentira, não é, gente? Que a pasta já tá aí. Passou muito rápido, Aline. Vamos de novo. Muito rápido. Claro que a gente fala em Páscoa, é impossível tu não te lembrar de uma lembrança ou até a do domingo de Páscoa, onde a gente passa com a família, de ter cupcake e companhia presente. Que tá sempre presente nas datas doces, tá? Ah, com certeza, né? A cupcake sempre prepara alguma coisinha nova, especial para essas datas. Então aqui nós temos o nosso lançamento de Páscoa, olhem, é um napolitano. Babem e morram de vontade, mas dá pra vir aqui comer. Dá, morango, chocolate. Não dá pra ficar só, ó, aquele fechadinho. Chocolate branco. E olhem ele aberto. Os cupcakes aqui da Aline já batem um bolão, imagina, na Páscoa, né? Ah, a gente gosta de inventar e também trazer o que sempre dá certo, claro. Que é as nossas coelhas, que já são tradicionais, que as crianças amam. São coloridas, são bonitinhas, são delicadas, né? Então as coelhas sempre vêm, sempre estão presentes. O pop ball, que é o pop cake, olha, eu vou chamar. Olha que graça, gente. Que é a sensação, né, do momento. Que as são bolachinhas, o que que são? As bolachinhas, que vêm em pacotinhos, o pãozinho de mel delicado. Olha aqui, ó, gente. Coisa mais linda. Os cupcakes personalizados com mensagem de Páscoa. A gente tem também o pop cake em outro formato, numa cenourinha. Ai, olha que graça. Não, e o legal é que a gente consegue até fazer uma cestinha, um ninho, pros filhos da diferente, e com um bolinho, com coisa só saudável, chocolate, não é, coisas saudáveis, né? Caseiras, a gente faz aqui com muito carinho, com muito cuidado. Eu tenho filhos, eu também gosto de coisas... Sabe que eles querem. Exatamente, né? Tem muitas coisas, as coisas com muito cuidado e com muita... a gente sempre procura fazer na melhor qualidade, né? Não, e o que eu penso, Aline, que é... tu presentear uma pessoa querida, um colega de trabalho, numa data festiva dessas, com um cupcake desses, comemorativo e temático, eu acho que ele tem tanto mais valor do que tu ir num supermercado e comprar uma caixa de bombom. Ah, porque certeza. A impressão que dá é que tu pensou naquela pessoa, naquilo. Exato. Que a pessoa ia gostar, não é? Exatamente. Tu teve o trabalho de ir lá, encomendar, e que foi feito todo ele. Especialmente para quem vai receber, não é? Exatamente. E o que é melhor, tem um preço melhor do que um chocolate, com certeza, né, gente? Não, e é muito mais gostoso, né? Eu posso dizer isso de cadeira, porque o cupcake aqui é minha parada obrigatória. Além de ser o caminho da minha casa, eu não resisto a esse cheiro de bolinho na rua. Aline, me diz uma coisa, e para aquelas pessoas assim, ó, que tem algum problema de intolerância, tu tens? Ah, a gente tem, o bem cupcake, que é. Nós temos o cupcake diet, que é o nosso brownie diet. Ele faz muito sucesso, ele é muito gostoso, diferenciado. Nós temos o cupcake sem lactose e sem glúten. E temos o cupcake integral, para aqueles adeptos da ginástica, né? Pois é, então ninguém fica sem presente, ninguém, né? Ninguém fica sem presente, tem para todos os gostos, todos os tipos de dieta. Não, não adianta, gente. A Páscoa, a gente pensa mesmo, é na comida. Não é outro presente, né? O Natal, às vezes, até parte, dá uma lembrança, mas... As pessoas até podem comprar outro presente. Agora na Páscoa. A Páscoa é reunião de família, criançada. E a gente gostoso, né? É o cupcake. É, e nós trouxemos a Aline agora aqui no programa, nessa metade de março, porque para vocês poderem fazer suas encomendas com calma. Os seus planejamentos de presentes, a gente faz a listinha, vem aqui, escolhe aquilo que é mais adequado para cada pessoa, com a cara de cada pessoa, e eu tenho certeza que todo mundo vai adorar. Além disso, se você quiser experimentar o cupcake e companhia, dá uma chegadinha aqui, porque esse balcão, ó, tá sempre novinhos pra gente levar. Às vezes tu vai visitar uma amiga, vai no jantar, tu quer levar um mimo,
leva um cupcake que não tem erro, não é? Exatamente. Formaturas, batizados, aniversários, casamentos. Qualquer tipo de festa, qualquer de evento, a cupcake está presente. Sempre presente, sempre não é? Presente. E nos melhores casamentos, a cupcake está sempre presente. Com certeza. Não é? E nós esperamos então vocês aqui na Anitta, esquina com a Freira Alemão. Corre para fazer sua encomenda, porque quando tiver lotada a agenda da Aline, não dá mais para pegar. Não dá mais tempo. Não é? Aline, obrigada por hoje. Eu te agradeço, mas, Carmen. Semana que vem a gente volta. Direto aqui da Divino Design, que hoje nós vamos falar de uma das principais características aqui da loja, que foi como tudo começou, foi na madeira. É isso aí, cara. Não é? Que é o carro-chefe da loja, não é, Giovana? A proposta da Divino sempre foi trabalhar com madeiras e com o passar do tempo a gente foi implementando essas madeiras. Então a gente trabalha com madeira de demolição, da madeira de demolição a gente passou madeira de demolição e ferro, e depois a gente conseguiu uma tecnologia muito bacana, que é o MDF, através de uma pintura de policromia. Eu adorei isso aqui. É. Por exemplo, é lindíssima essa peça, né? É uma peça que toda a base dela é de peroba maciça, e aí as laterais, tampo, é de MDF. O que não encarece tanto. Isso. E o que também acaba dando um acabamento muito bacana, parece que o móvel é um móvel antigo. O que é policromia? São várias pinturas, né, realizadas na madeira e depois há toda uma técnica de descascar essa pintura para que ela fique com essa aparência. Aqui a gente usou como base uma loja que eu gosto muito, europeia, que é a Rocher Beauvoir. Então assim, a Rocher Beauvoir vem inovando muito com móveis listrados, irreverentes. Isso aqui ficou lindo, esse móvel, né? E aí a gente fez a mesa, olha só os detalhes da então, saia isso aqui da mesa. Numa copa, ou numa cobertura, ou numa casa de praia. Lindo, um sítio, né? E até mesmo, Carmen, assim, daqui a pouco tu tem o teu apartamento, tu tem uma sala de jantar integrado, tu tem uma casa mais clássica, tu quer fazer um ambiente mais irreverente, mais descontraído e chique, fica muito legal. Essas cadeiras são importadas, lindas, né? Vieram em tons de vinho, preta, branca e a madeira natural. Elas são vendidas individuais. Individuais. Então essa aqui, assim, eu gostei dessa mesa, mas eu quero maior, menor. Claro. Eu quero ela amarelo, quero ela em verde, a gente personaliza, faz o tamanho que quer. Ah, eu não quero listrado, eu quero com a saia de uma cor, tampo da outra. Como é parceria exclusiva nossa aqui no Brasil, essa indústria, a gente consegue fazer. Eu amei essas aqui. São lindas, né? Eu achei isso aqui, uma graça. Madeira vergada, essa aqui é importada, cara. Como achei lindo. Leve, muito leve. É legal para uma cadeira de aproximação, com parto, canto. Ela fica perfeita para tudo, né? E aqui eu queria, Carmen, mostrar o que é a demolição. Mais uma vez, a gente já fez e os clientes gostaram, acho que vale a pena a gente repetir. E muita gente vende móvel dizendo que é demolição e não é. Aí eu tenho uma diferença. O que é móvel rústico? O móvel rústico ele pode ser de uma madeira nova, uma madeira simples como pinos, eucalipto, que é passado um betume e que fica com aquela aparência mais escura e envelhecida. Esse é um móvel popular, então a gente não pode confundir, ok? O móvel de demolição é um móvel de uma madeira que já foi utilizada, é reaproveitada, passa por um processo todo para que essa madeira realmente tem a certificação, essa madeira não pegue cupim, e aonde tem o valor mesmo do móvel, que é hoje em dia, que tem um valor agregado muito grande. Por exemplo, essa peça, ó, cara. Ela é linda. Olha só, ela é uma peça. É uma veneziana. É isso que eu ia dizer, olha só. É uma janela original. Olha só, os vidrinhos não são os originais, claro. Mas a gente manteve todo o recorte da madeira. Então, assim, olha. Que lindo, né? A pintura original,
O restante todo é de uma madeira já utilizada, reciclada, que esse é um móvel de demolição. Não, e é lindo, né? Então assim, esse é o diferencial do móvel de demolição. Tu bota um móvel de pinos do lado, ok, é um móvel bonito, ok? Mas o móvel que te agrega o valor é esse móvel, assim, né? Que tem história, claro, que já foi utilizado, que realmente é um trabalho artesanal e que hoje está em alta, né, Carmen? A gente pega assim. Arquitetos renomados que fazem ambientes clássicos, sim, lindos. Fazem aquela mistura. Nossa, larga um móvel de demolição desse e fica lindíssimo. Ah, Gilberto, dá pra fazer maior, menor? Dá. A gente também personaliza, dá pra fazer com duas portas. Mas é impossível, né? As pessoas não se acharem em meio a tantas opções aqui dentro, sim, não é? Hoje nós temos em casa, nos quatro andares, sempre em média de 5 mil objetos diferentes. Imagina. Sem contar a repetição, né? Claro. De cores e assim por diante. Então a gente sempre mantém essa média. Hoje de móvel de demolição nós temos em todos os andares algumas peças, inclusive de antiguidade, que nós restauramos e que nós achamos bacana. Então a gente também comercializa, claro, né? Porque são peças que podem trazer um diferencial bem grande para o ambiente. Fica essa dica. Muito cuidado se você quer pinos, um móvel envelhecido, ou se quer um móvel realmente rústico, que é a proposta da Divino, né? Trazer esse diferencial para a casa. Não, é para menos, né? O slogan da Divino é belo e sagrado. Belo porque tem coisas lindíssimas, e sagrado porque é o respeito com o cliente, é o cliente colocar na sua casa aquilo que ele sente. Bem, né? Acha bonito, né? Imagino, sem dúvida. A gente sai daqui sempre com essa sensação de que levou não só um móvel para casa, mas muito mais do que isso. Levou bem-estar para dentro de casa, energia boa, porque a Divina é tudo isso. Quatro andares de loja, com elevador, estacionamento, na Anitta Garibaldi, número 699, e a gente espera vocês aqui. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Thank you.
sou o Carlos Lemos e vocês estão vendo os espelhos da Casa Máxima. Pois é, eu vim conhecer a Casa Máxima aqui na Zona Sul, que é uma proposta muito semelhante a tudo que a gente veio desenvolvendo na outra loja, ali da Benjamin, mas que aqui tem uma ambientação adequada para a Zona Sul. Na loja da Benjamin, a gente tem vários tecidos, vários rolos e uma forma de demonstrar tudo que a Casa Máxima oferece. Tecidos, revestimentos, os tapetes, o tecido à pronta entrega, inclusive, que aqui eles organizaram de uma forma muito prática. A gente tem bandeiras, inúmeras bandeiras, que vocês vão conhecer depois quando a gente estiver dando uma volta aqui na loja. Além disso, é óbvio, a gente tem os tapetes, pronta entrega, a própria confecção, uma ambientação com cortinas, para que vocês possam conhecer como é que são as cortinas, como é que são os ilhós, onde é que é o varão, como é que fica esse acabamento final, que só uma loja como a Casa Máxima pode oferecer com tanta, com tanto assim, carinho para vocês. A loja tem uma ambientação muito semelhante à da Benjamin, mas aqui na Zona Sul a gente já sente um clima diferente. Eles inclusive têm uma área externa muito agradável para ver toda a questão dos tecidos para áreas externas, que vale a pena vocês conhecerem. Então, venham conhecer. Fica aqui na Venceslau, está aparecendo aqui o endereço. Eu vim também porque eu acho que é super importante, como eu sempre disse para todos que me assistem, tem que vir, tocar, pegar e saber como é. Perguntem para os consultores da loja, que eles vão esclarecer todas as dúvidas de vocês, e aproveitem para conhecer as novidades. Vem para cá! Hoje eu tenho dois convidados já conhecidos de vocês para nós falarmos sobre a sua marca, você que tem uma empresa. Como lidar com a reputação da sua marca e o quanto isso é importante. Eu estou aqui com o Giovanni Martins, que é proprietário da Divino Design, mas ninguém sabe também que ele é especialista em marketing, e Anderson Hartmann, que é o diretor da Cachaça, que é a pessoa responsável pelas mudanças aqui do Feminíssima, não é? E daí, meninos, isso é de suma importância para os empresários, não é? Sem dúvida, Carminha. Eu acho assim, quando a gente fala de reputação, né, a primeira coisa que a gente tem que pensar é num tripé. Um tripé que é a identidade dessa marca, a imagem que essa marca tem e a reputação que ela causa no seu público-alvo, né? Então, quando a gente fala de identidade, a gente tem o nome, a gente tem os produtos, a gente tem os colaboradores, tem o endereço, tem a identidade visual, tem, enfim, todos os elementos que compõem essa identidade, como uma pessoa, né? Que tem, sim, características próprias, né? Quando a gente fala de imagem, é aquilo que a gente quer causar no nosso público-alvo, né? Qual a imagem que a gente quer passar para esse público-alvo? Só que a gente vai um pouquinho além, porque a gente às vezes quer causar alguma coisa, um determinado sentimento no público, mas a gente não consegue, porque nós temos uma reputação, que é como esse público nos vê. Né? Claro. E é por isso que a gente tem que zelar, porque você é o que você faz e não o que você diz. Né? E tu acha que é aí que está todo o segredo do sucesso da Divino? Porque tu é especialista em marketing. Hoje a Divino também conta com a assessoria do Anderson, não é? Mas porque não dá para fazer tudo, né, Giovanni? Não. Tem especialistas também para cada área, pois que é. Nos ajuda.
a pensar. Acho que isso é uma coisa bacana de até a gente pensar antes do Anderson responder essa questão. Não é porque eu sou especialista e sou professor nessa área, né, cara, igual em pós-graduação, que a gente dá conta de tudo. Acho que a gente precisa ter espaços para pensar, espaços para refletir e alguém de fora possa nos dizer aquilo que às vezes nós não enxergamos. O Anderson já nos trouxe várias questões importantes, né, aqui para a loja, que são questões simples, mas que fazem uma diferença muito grande. Claro. E muitas vezes nós estamos com a mão na massa e não percebemos isso, né? E tem um ditado que eu gosto muito, né, quando se fala em imagem, é que nós não temos uma segunda chance de causar uma boa primeira impressão. Verdade. Então, às vezes, assim, tu tem um conjunto de serviços, de elementos, de produtos, de valor, que agregam diferencial, mas se nós não conseguimos passar essa mensagem e que aquilo apareça de uma forma nítida para quem está querendo consumir ou fechar alguma parceria, tu acaba se perdendo. E acho que é aí que o Anderson nos trouxe reflexões importantes e que tem nos ajudado muito, assim. Como é que a Divino quer aparecer, né? Como é que a Divino claro. Quer continuar crescendo da forma como nós mantemos isso, nos trazendo ideias novas, essa questão da inovação, essa questão da articulação. Eu acho que o que é interessante também, Giovanni e Carmen, é que nós estamos numa era da colaboração, quando juntos somos mais fortes, uhum. né? Se a gente tem vários olhares para um mesmo ponto, né, convergindo para um mesmo ponto, a gente consegue ter essa força e ter essa assertividade, acho né, que diante esse de nosso lema. É, exatamente, porque você tem às vezes formações diferentes, claro. Backgrounds diferentes, histórias de vida diferentes, né, uhum. mas olhando para um mesmo ponto, então você consegue ser muito mais objetivo e assertivo nisso, né? E outra questão que eu acho que é fundamental é que as marcas hoje estão procurando comunicar valor para os seus públicos, mas na prática elas não estão entregando valor. E é aí que mora o erro, né? Porque você dizer que você é determinada coisa, uhum. mas na prática você ser totalmente diferente, né? Então isso é muito ruim, né? Se a gente pegar, por exemplo, um profissional liberal como um arquiteto, um médico, enfim, claro. qualquer profissional, uhum. né? Um advogado, que comunica valor da sua marca, mas na prática entra nos lugares, frequenta lugares às vezes mal arrumado, é mal educado, é arrogante, né? Enfim, o que ele está passando para o público? Né? Como é que vai ficar a reputação desse profissional? E acho, Anderson, junto disso também, o contrário também é verdadeiro. Às vezes tu tem um ótimo serviço, um ótimo produto e tu não consegue transmitir isso, claro. Né? Porque tu acaba te inibindo, tu não tem um bom portfólio, tu não tem um site adequado, tu vai puxar um cartão, teu cartão já é meia boca, aí tu começa a olhar, bom, como é que eu vou contratar esse profissional daqui a pouco para pensar na decoração da minha casa, claro. Para pensar num serviço que eu quero que ele realize para minha pessoa, se o próprio material dele é um material que não me chama a atenção, né? Então acho que essa questão que o Anderson trouxe é de fundamental importância, né? Pensar que a pessoa física, claro. O profissional hoje, ele gera a imagem o tempo todo. Não, e é isso que eu queria até colocar. É uma pena que a gente não tem tanto tempo para falar sobre isso, mas a gente até pode continuar na semana que vem, não é, meninos? Que não, isso não cabe só para a empresa grande. É desde aquele profissional pequeno, não é? Exatamente. E as pessoas que estão dentro dessa empresa, os funcionários, também têm que carregar essa bandeira, não é? Porque eles estão ali não como uma pessoa individual, eles representam a empresa. Qualquer atitude deles é, em nome da empresa, né? É a empresa. Então, por isso que é fundamental ter esse alinhamento, não é? Que uma empresa como a tua, não é, Anderson? Faz maravilhosamente bem, obrigado, não é? Obrigado. Eu até quero te dizer, não é rasgação de seda, porque eu acho que a gente nem tá aí para isso, mas o Anderson faz um tipo de trabalho que ele realmente deixa as coisas se alinharem com muita delicadeza e a gente acaba entrando no eixo sem sentir que a gente bem. Tá no eixo. Flui bem, né? Flui muito bem e isso obrigado, gente. Obrigado. É a cachaça, a sensibilidade que o Anderson tem com seus clientes, com o seu trabalho, a paixão pelo trabalho, não é? Isso é fundamental para uma coisa dar certo. E eu acho que o que é interessante é que esse trabalho que a Cachaça vem realizando junto da Divino e junto do Feminíssima... Fora outros que a gente... É, que agora nós citamos, né? Fora outros clientes, né, e parceiros que estão conosco há bastante tempo, é esse trabalho de colaboração. Claro. A gente não está aqui para atropelar a ideia de ninguém, mas a gente está para pegar a ideia de cada um dos clientes e lapidar.
e deixar essa ideia, né, mais refinada, mais adequada para se comunicar melhor com o público-alvo, né, e ser mais assertivo, gerando um valor agregado elevado, né, e por que não mais lucro, né, porque no fundo a gente também visa o lucro, retorno, né? A gente quer em retorno, tempos, né, de crise. Eu acho que continuam aqueles que são profissionais e que se diferenciam, não é? Exatamente. Foi por isso que a gente... Que contar com ele! Gente, muito obrigada por hoje. Obrigada a você, cara. E na semana que vem a gente está aqui então para dar mais dicas para esses nossos parceiros que estão no programa, porque cada dica dessas é preciosa para vocês e também para você que tem o seu negócio, afinal, todo mundo que está aí atrás, que está nos assistindo, ou é advogado, é médico, cada um tem a sua profissão e a sua profissão tem que ser cuidada com muito carinho e muito respeito.